Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam al-Bukhari, rahmahullahu ta'ala, hadith de Sayyidina Abdullah, filho de Umar, radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, em que ele disse: Salla bina al-Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam al-Isha fi akhir hayatihi. O profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dirigiu o salatu al-Isha para nós nos seus últimos dias de vida. Falamma sallama qama wa qala. Depois do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ter terminado o seu salati, ficou em pé diante de nós e disse: Ara'aytakum laylatakum hadhihi. Tendes o conhecimento sobre o significado desta noite? Era na hora de salat al-Isha. Tendes o significado sobre esta noite que está diante de vós? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: Fa inna ra'si mi'ati sanatin minha la yabka mimman huwa ala dhahr al-ard ahad. Saibam que depois desta noite, 100 anos desta noite, nenhum de vós irá permanecer vivo. Os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando viram estas palavras do mensageiro de Allah, eles já sabiam que o profeta sallallahu alaihi wasallam está a dizer: depois desta noite, 100 anos, não irá existir ninguém conhecido como companheiro de Rasulullah na face da terra. Já sabiam eles que depois daquela noite, todos os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aquele que seguisse o mensageiro de Allah para ser o companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, primeira coisa, significa que você viveu na sua época. Segunda coisa, você acreditou na sua mensagem. E a terceira coisa, você teve a morte acreditando no mensageiro de Allah. Depois disso, você é conhecido como companheiro do mensageiro de Allah. Existiram pessoas que viveram na época do mensageiro de Allah, não acreditaram nele. Existiram pessoas que acreditaram nele e morreram como descrentes. Companheiros do profeta Muhammad, o último deles viveu 103 anos e chamava-se Abu Tufail ibn Amir ibn Wathila. Radiyallahu ta'ala anhu arda, viveu 103 anos, o último dos companheiros do mensageiro de Allah. Eles, em esse período, já tinham que saber qual era a sua missão na face da terra. Transmitir a mensagem do Islã da forma como merece ser transmitida, sem deturpar, sem aumentar, sem diminuir. Esse era o propósito. Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu arda, sua missão na época de Sayyidina Umar era de sentar na porta, no masjid do profeta sallallahu alaihi wasallam, receber todas as pessoas que vinham aprender sobre o mensageiro de Allah, vinham aprender o Islam. Significa, iam até a cidade de Medina, estava lá Sayyidina Abu Huraira desde manhã até a noite, não saía só ensinar. Por isso, qala Rasulullah, qala Rasulullah, qala Rasulullah, aquilo que era din. Eles já sabiam isso. Nós, Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu arda, tal como consta no Sunan de Imam al-Tirmidhi ibn Majah, hadith de Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu arda, ele disse: qala Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, a'maru ummati ma baina 60 wa 70 wa aqallahum man yajuzu thalik. O tempo de vida do meu povo, agora somos nós, não são os companheiros, agora somos nós, o tempo de vida do meu povo está entre 60 e 70 anos. Poucos deles podem ultrapassar essa meta. Quer dizer, poucos podem viver 80, 90, 100 anos. São poucos. Mas a maioria, o que nós devemos saber a partir de hoje, nossa vida perante o mensageiro de Allah, como nos informou, está entre 60 e 70 anos. Esse período podemos viver e até podemos morrer. Poucos que estão aqui podem ir atingir 80, 90, 100 anos. Os que estão aqui são poucos. Palavras do mensageiro de Allah, sallallahu alaihi wasallam. Qual é seu significado? Qual é a sua função neste preciso momento? Você sabe que teu período de vida qual é? 60 anos máximo, 70 anos máximo e por aí em diante. Não vais pensar 80, 90, por aí. Nós queremos dizer o seguinte:
que como os companheiros do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, viveram esse período, foram testemunhados a fidelidade no Islam. Ninguém pôde aparecer em nome de qualquer um dos companheiros do profeta sallallahu alaihi wasallam a denigrir, a manchar, a menosprezar qualquer companheiro do mensageiro de Allah. Neste período de Muharram, em especial, não se pode, em nome de Imam Hussein, fazer um outro companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam descrente. Porque a nossa história foi deturpada. No tempo do califado dos Abbasis, deturparam muito a nossa história. Fizeram alguns dos companheiros do profeta Muhammad descrentes, outros fizeram ter respeito. E nós temos livros que nos mostram aquilo que são os nomes e a verdade dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqueles que são Rawafida fizeram a história deles e puseram alguns companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na descrença, o que significa fizeram eles descrentes. Os xiitas, para elevarem a família do profeta sallallahu alaihi wasallam, para exaltarem Imam Hussein, para exaltarem Sayyidina Ali, então tiveram que fazer nossa mãe, Sayyidina Abu Bakr e outros companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam como descrentes. E nós encontramos sunita, Ahli Sunnah, e em nome de Imam Hussein fazem de Sayyidina Muawiyah ibn Abi Sufyan como descrente, fazem Yazid ibn Muawiyah como descrente. Como? Nós encontramos as evidências do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Escutar bem. Hadith encontra-se no livro de Imam al-Bukhari, narrado por Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala. O profeta estava no mimbar. Veio seu filho Hassan, mais velho, e ele pegou Hassan e dirigiu as pessoas e disse: Ibn Hadha Sayyid, meu filho será um líder, este Hassan. Wala'alla Allah, pode ser que Allah yaslihu bayna fi'ataini azimataini min al-muslimin. Allah irá usar ele para reconciliar dois movimentos muçulmanos. Que significa? Movimento de Sayyidina Muawiyah era muçulmano, movimento de Sayyidina Ali era muçulmano. Allah fala no Coran: wa in ta'ifatani min al-mu'minin iqtatalu, se dois movimentos, dois grupos de muçulmanos envolverem-se em combate. Não disse que um é kafir, como nós estamos a fazer. Entramos Yazid ibn Muawiyah. Algumas pessoas, para levantarem a bandeira, no tempo de Sayyidina Hussein, existia Abdullah, filho de Umar. No tempo de Imam Hussein, existiam muitos companheiros do profeta Muhammad. Nos transmitiram a história. Profeta Muhammad, hadith, encontra-se também no livro de Imam al-Bukhari, rahmahullah. Profeta sallallahu alaihi wasallam, hadith, narrado por al-Haram. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadith, escutar bem. إن أول جيش يغزون في مدينة القيصر مغفورا له. Começar bem o hadith para perceber. Ummi Haram disse: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Escutei o mensageiro de Allah, Muhammad صلى الله عليه وسلم, dizer: إن أول جيش يغزون في البحر أوجبه. Primeiro meu exército muçulmano que for enfrentar o inimigo no mar Mediterrâneo contra os romanos serão perdoados, terão o paraíso. E ela fez o dua: o mensageiro de Allah, eu estou junto deles. O profeta disse: antafihim, antifihim, você faz parte deles. E ela foi ser mártir nesse combate entre romanos e Sayyidina Muawiyah. Ela ficou mártir. Primeiro combate no mar foi com Sayyidina Muawiyah. E ela disse: eu quero fazer parte deles. O profeta disse: você faz parte deles. E ela ficou mártir nessa frota militar muçulmana marítima que lutou contra os romanos. E voltou a dizer: inna awwal jayshin yaghzuna fi madinati al-Qaisar, o primeiro meu exército que lutar contra a Constantinopla, que vai conquistar a Constantinopla, eles serão perdoados. E ela disse: eu quero fazer parte dela, desse exército. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: já não estarás viva. Já ouviram, né?
Escutaram-me? E quem fez parte da liderança desse exército? Yazid ibn Muawiyah. Quem liderou esse filho de Muawiyah é que liderou esse exército. E nós, para imitarmos os xiitas, provavelmente a história dele, fizemos todos os muçulmanos cáfires, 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 e pusemos um em cima. Deturpamos muito sem entrar nas bases da nossa história. Por isso que, inshallah, iremos falar nas histórias do que aconteceu com bases autênticas, não história contada por este e por aquele, não. Com base com aquilo que vem na escritura. Para não estarmos na mesma posição como os xiitas, como os rawáfides, como os khawarij. Não, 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 esse é o nosso objetivo. Nosso objetivo é mostrar evidência, o que aconteceu no martírio de Imam Hussein. Evidência, o que significa este mês de Muharram, o que significa desde Ashura. Inshallah, a partir de amanhã. Jazakumullah khair.